Salve, salve, galera, beleza? Começando a segunda live da noite, é isso aí, meus amigos. Aqui no canal é assim, gosta de coque, gosta de guerra, tá no canal certo, meus amigos. Muita guerra pra vocês aí. Agora temos aí, ó, Anarquia contra Sky 09. Essa guerra, galera, é a final, tá, desse torneio chamado ICWL, tá? Eu não conhecia essa liga, é uma liga nova até pra mim aí. Mas eu tô a convite aqui do pessoal do Anarquia, obrigado pelo convite. Vamos que vamos, hoje essa guerra já pode deep, tá, pessoal? Ou seja, essa guerra pode tudo. O BD, BDzão clássico, tá aí, ó. Nosso amigo Nightbot tá aí. Deixa eu ver aqui. Salve, Lucas, Lucas do Vale, boa noite, Cristiano Castilho, Rian Rian, Felipe Alves, Canal da Zoeira, Kiko Santos, Biel das Galáxias, Hero. Deixa eu ver aqui. AIB, meu amigo grego aí da academia, boa noite. É, Augusto, salve Augusto, boa noite aí. É, meu filho Saitama, não sei. Nike Clash, boa noite aí, cara, tamo junto. Obrigado, King of Trolls. Pena que o perdeu, cara. O Invictus na War perdeu mesmo, cara, sacanagem. Mas acontece, foi uma guerra muito top, cara, foi guerra top mesmo. Canal Alguma Coisa, boa noite aí, cara. Acompanhei a sua outra live inteira, mas eu estava no celular do meu pai. Ah, estava em modo anônimo, então não pude comentar. Pô, tamo junto, canal Alguma Coisa. Obrigado aí, cara. Ô, Zé, já deixei meu like. Obrigado. Diga aí, canal da zoeira. Diga aí, cara. Sucran, boa noite, Sucran. Salve, Nubizal. Boa noite aí. Onde está a guerra de hoje? Nubizal tá processando o vídeo, cara. Aceita eu como amigo Toretto. Vinícius Bruno. Vamos sim, cara. Vamos aceitar. Deixa eu ver aqui que já teve ataque aqui. Teve, olha só. Enquanto não tem ataque live, galera, vamos deixar rolando replay, tá? Essa guerra é mais tranquila porque são 24 horas de guerra. Boa noite, Lucas Grit. Vendo mais uma live, tamo junto. Vando Souza, boa noite aí, obrigado também pela presença. Deixa eu ver aqui, Alex Pereira, água do café nem ferveu, velho, não deu nem tempo. Esse aqui foi um Lalum, ó, um Lalum, full Lalum aqui do Matheus. Vamos que vamos. Boa noite, Lucas, top 1. Obrigado pelo likezão. Washington Blanca, boa noite aí. Já deixa like, galera. Deixa like aí, bora bater likezão aí. Essa promete, Marcos Vinícius. Essa promete, cara. É, Henrique Mariano, manda, Fernandão, manda um salve pra minha noiva. Ela não quer deixar ela ver a live. Stice, ô Stice, deixa ele ver a live aí, pô. Live é top. Luiz Fernando, boa noite aí. André Kish, boa noite, meu amigo. Obrigado aí. Amanhã o bicho pega, amanhã o bicho pega. Pessoal, amanhã tem CWC4, 2 da tarde, e assim que acabar CWC4, eu venho aqui, tá, pro Anarquia fazer a parte final dessa guerra. Tony César, boa noite. Hati Souza, boa noite também, seja bem-vindo aí. Obrigado pela presença, tamo junto. Dudu Brau, manda, boa noite, tô torcendo pro Anarquia. Salve aí, cara, tamo junto. Salve, Gabriel Ferreira, salve aí, boa noite, obrigado também aí pela presença. Canal da Zoeira, um realzão, pô. Obrigado pelo superchat, cara. Valeu aí, tamo junto. Amanhã, Gundam, amanhã vai ser top. Ó, foi um full Lalum aqui do Matheus, top, hein? Mari tá na guerra da anarquia. Não vi ainda o André aqui. Eu acabei de entrar no clã, cara. Boa noite, Wellington Taquita. Salve, salve aí. Fábio Zenari, salve aí, Fábio. É, go Anki, boa. Boa aí, Zenarf aí, boa. Vamos que vamos. Patterson, isso aqui é campeonato, mas eu faço live de guerra, às vezes, na uma guerra random eu faço também, cara. Mas a maioria que eu transmito são guerras de torneio, cara. Ou é MLCW, ou é CWL, ou é NDL. Sempre assim. Luiz Fernando, upando pra pegar 11, boa. Davi Cunha, boa noite. Lorde Noob. Salve aí, salve. Mr. Costa, cara, essa competição eu nem conhecia. ICWL, cara, acho que é uma competição indiana, cara. É, eu não conhecia, também não conhecia, Mr. Costa. Fiquei sabendo ontem. Já tá na final, olha só, fiquei sabendo ontem e já tá na final. Davi Cunha, cheguei tarde. Não, começou agora, começou agora. Teve já PT de CV10. Tem mais aqui. Vou mostrar CV10. Netinho, boa noite aí. Ó, um full Lalum do Deco, hein. Usou dois skills pra pegar a rainha ali. Vamos ver esse ataque do Deco. Daqui a pouco tem ataque live, pessoal. Aguenta aí que já já tem ataque live. Wesley Cavalcante, boa noite aí. Chegou chegando. Seja bem-vindo, cara. Segunda live da noite, hein, galera. Fernando, grava Roblox. Não tem como gravar. Falta só 20 minutos? Não, Mr. Costa. 20 horas.
Luiz Fernando, esse canal tem futuro, se Deus quiser. Vamos bater 10k aí, cara. Vamos bater 10k, Luiz Fernando. Mas falta 20 horas, Mr. Costa. Essa guerra aqui é uma guerra de 24/24. Boa noite aí, Conceição, Sirineu da Conceição, boa noite aí, Caio, meu amigo Caio tá no clã aqui, eu acho, hein? Se não me engano, o Mark tá no clã. É, boa noite, Mark, tamo junto. Ó, tem ataque live, galera. Tá o loop. Veio de um walk, ó, um walk Lalum, um loop, hein, galera. Um walk Lalum aí. Top, hein? Conrado, o dono com tanta live não me deixa mais farmar. Canal é novo, Paterson? Tem 8 meses, 9 meses, hein? Por que tu não grava... Pode gravar Roblox, tua mãe não deixa? É, minha mãe não deixa, canal da zoeira não deixa. Thales Games, boa noite aí. Obrigado aí, cara. Tamo junto, canal da zoeira, tamo junto. Bom, vamos ver esse ataque do Loop. Um Walk Lalum aí. Quebra muro. Top, hein? Vai pegar a rainha. Caiu a rainha. Cadê o castelo? O castelo eu não vi. Ó, mais um muro que vai quebrar ali agora. Golem de gelo, mais... BBDG, Valk e tem mais alguma coisa. Não sei se é... Acho que é arqueirinha. Big Boys, boa noite aí, cara. Tamo junto. Yuri da Zoeira. Eu lembro mais ou menos o canal do Zoeira, mas é muita gente que já passou no canal aí. Nas lives eu acabo esquecendo. Boa noite, Edinho. Rodrigo Noé, boa noite aí. Mais uma live, mais uma. Davi Cunha, joga o Clash há 6 a 7 anos. 7 anos aí jogando. Veio o drop aqui agora. Vamos ver esse ataque aqui, ó. Rainha. Rainha teve que usar o poder da rainha, ficou meio puxado ali. Ó, a rainha voltou, olha isso. Já dá uma ajuda agora, hein? Curou bem os balãozinhos ali, ó. Ótima cura ali. Meu amigo, aqui é PT, hein? Canal da Zoeira, na verdade, cara, assim, é muita gente, cara. Me desculpa. David Nascimento, salve. Olha eu deixando like na segunda live. Boa, obrigado aí. Eu jogava 2 anos, mas perdi minha CV12. O que aconteceu, ô Cirineu? O que aconteceu com o seu CV12, cara? Obrigado, Edinho. Obrigado pelo like. Rapaz, 47 segundos, hein? Será que vai ser feio o time? Será que vai ser feio o time aqui do loop, galera? Não, hein? Caramba, canal do Zero, que bom, cara. Eu já ouvi falar desse jogo aí, mas eu não jogo ele, não. Nunca joguei, na verdade, né? Chapocoque, esse clã é de quem, mano? É o Anarquia, cara. Esse clã é BR e o outro clã eu não sei de onde é ainda. Ó, PTzaço, hein? Um PTzaço do loop aí. Pessoal, o placar é esse aí, ó. Sky09. Deixa eu ver de onde é esse clã. Da Índia. É um clã indiano. Caramba, Sirineu. Que chato isso, cara. É outro indiano isso aí. Valeu, valeu, meu amigo Fábio. Daniel voadora no like. Tamo junto. Por enquanto, pessoal. Por enquanto, o placar é esse aí. 38-23. Valeu, Picuto. Tamo junto. Abraço. Obrigado aí. Galera, tem 105 pessoas assistindo. Bora deixar like aí. Bora bater 100zão aí. Nessa segunda live. Merece, hein? Boa noite, Biel. Salve aí. Marco Aurélio. Boa noite, meu amigo. BD tá aí, ó. Exclamação BD. Pera aí. Vando Souza, Anarquia Mito. Boa noite aí. Salve aí, Vando. Mostra o registro de guerra deles. Acho que eles não... Deixa eu ver aqui. Nossa, rapaz. Tá tudo vermelho aqui. Ó. Vermelhou. Tamo junto, Sirineu. Tamo junto, cara. Obrigado aí pela moral. Rapaz, os caras deram... Ó, mas deram o PW aqui, hein. Mas tá na final. Tá na final. Vamos ver o que vai dar. Boa noite, Simone. Seja bem-vindo à live aí. Obrigado pela presença. Gabriel Mobile. É exclamação BD. Vale o que esse campeonato? Jean, cara, acho que não vale nada. Vale só o prestígio de ter ganho, né, o campeonato.
Vamos aqui de mais um CV12 aqui, ó. CV12, ó. Mais um PT em CV11 enquanto não tem ataque live. Boa noite, meu amigo Felipe Basílio. Seja bem-vindo, Felipe. Obrigado aí pela presença, meu amigo Felipe. Mais uma live aí. Raia 28 e Rei 25. Tony, dá pra upar, cara. Dá pra upar, não é ruim não, dá pra upar. Comando Copes, boa noite, seja bem-vindo. Se eu perdesse meu CV12 também, Alessandro. Não sei se eu começava do zero não, cara. Não sei, muito trampo começar do zero. Valeu, Rodrigo Faria. Obrigado pelo like, cara. Tamo junto. Live monstro. Obrigado aí. Segunda live da noite, hein, pessoal. David Nascimento. Fernando, qual o melhor ataque pra CV10? Cara, eu faço um walk mineiro, cara. Pra mim, é top, David. Mas tem pessoal que faz walk Lalum. Tem o pessoal que faz walk Hogs. Tem o pessoal que faz full Lalum. Quer dizer, depende. Bruno Souza. Não sei se o pessoal do Anarquia tá recrutando, galera. De verdade, não sei te dizer não, tá? Raimundo Souza, boa noite. Olha nós aqui de novo. Valeu, pô. Obrigado pelo like. Meu amigo Vim, tamo junto, Vim. Obrigado aí, Vim. Boa noite, Luiz Fernando. Seja bem-vindo também aí. É, eu também sou horrível em balão, galera. Sou muito ruim. Henrique, Suicide Lalum tá top também, CV10. Se não tiver bruxa, né? E BBDG no castelo, ô Henrique, tá boa. Kevin, quem ganhou, cara? Foi o pessoal do Tompinai. Ganharam de 68 a 66. Infelizmente, o pessoal do Invictus na hora aí perdeu, cara. Mas foi uma guerra muito top mesmo. Os caras mitaram em CV12. Deram 3 PT em CV12 lá. Teve um cara que fez 2/2, cara. Boa noite, Arthur. Seja bem-vindo, Netinho. Obrigado também, Henrique Coque e Yasmin Coelho. Boa noite pra vocês. Sejam bem-vindos à live aí. Edvan Medeiros. Salve, Dom. Já cheguei deixando o like. Tamo junto, cara. Obrigado, Edvan. Obrigado. Não teve ataque live ainda, hein? Vamos ver aqui. Esse clã, pessoal, o Sky09 é um clã indiano, tá? Pessoal que não sabe aí, é um clã indiano. Galera, deixa likezão. Likezão ajuda demais. Bora bater 100 likes aí. Falta pouquinho. Tem 117 pessoas na live. Bora deixar like aí. Ó. Murceguinho, hein? O Bessaca Monstro. Deixa aí, ó. O likezão. Tá aí, ó. Ataque de Murceguinho. DG mais Morcego. Ah, vou mostrar, Vim. Vou mostrar. Douglas Clash. É bem difícil manter no canal. Parabéns pelo seu. Pô, obrigado, Douglas. Tamo junto, cara. Então já passou a madrugada e tinha que trabalhar de manhã? Já sim, David, já sim. David Cunha, eu acho melhor você upar o seu CV9, cara, antes de passar pra CV10. Senão você vai falar depois, você acha que eu posso upar de CV10 pra CV11 com um herói um pouco baixo pra farmar no CV11? Eu acho que não vale a pena. Muito difícil, hein, Gabriel? Muito difícil achar clã de desafio CV8? Difícil. G-King, boa noite aí. Obrigado pela presença. Bruno Souza, onde tá tendo torneio single? Não tô sabendo, Bruno. Não tô sabendo. Big Boss, like. Obrigado. PTzaço do Bessaca Monstro aí, ó. Silvia Bergamo, boa noite. Obrigado também pela presença aí. Valeu, Luiz Fernando. Boa noite, cara. Fica com Deus também. Tá aí, ó. PTzaço. E tem o último PT aqui do Akdead. Opa, o cara upou. CV10 aí, ó. Com uma Inferno nível 2 ainda, hein. Boa noite, Vitor Oliveira. Seja bem-vindo. Pessoal, live tá sem delay, tá? Se vocês estão vendo aí. Livezona sem delay. Vamos que vamos. Amanhã na live do Brasil vai ter um pouquinho de delay, tá, pessoal? Porque não tem como deixar sem delay aí. Vou deixar com delay amanhã. Salve, meu amigo Gutierrez. Salve aí. Gutierrez lá da academia.
Boa noite, Pedro Belmonte. Valeu, Bruno. Bora, Anki, bora aí, bora. Pô, Brasil, né, cara? Brasil. Anarquia representando o BR nesse campeonato aí, nessa liga. Esses K09 é um clã indiano, pessoal. Cauã Henrique, boa noite. Cauã Henrique. Cauã Eric, boa noite. Boa noite, Rodrigo Alcântara. Lucas Chires, faz anos que eu não vi uma guerra top como essa do NW. Foi muito top, cara. Salve aí, obrigado. Foi a guerra com fortes emoções, cara. Era pra ter ganho se o pessoal fechasse o CV10, né? Infelizmente acabou deixando o CV10. Isso aí deu uma complicada. O Mundial tá top, ô David, tá top. O torneio de Clash of Clans? Como assim, David? Você tá falando daquele do 1 milhão? Não, ainda tá classificatório ainda. Magno, boa noite, obrigado aí. Ian Monteiro, salve pro clã. Zica Noia. Salve aí, Ian. Salve aí pra galera do seu clã aí. Mas se for o do 1 milhão de dólares, cara, tá na classificação ainda. Não tá. Ainda tem muita coisa pra acontecer. Galera, PTzaço top aqui do Akidead, hein? Pessoal, live sem delay. Tá de boa pra vocês? Tá rodando legal a live aí? Como é que tá a live pra vocês aí? Ó, pessoal, o placar é esse aí, ó. 38 a 23. É, Marcos Eduardo. Caramba, tamo junto, Marcos. Mas obrigado, obrigado pela presença. Sua presença já me ajuda demais. Live perfect. Tamo junto, galera. Obrigado aí. Amanhã tem meu amigo Brasil contra... Deixa eu pegar o nome do clã que eu esqueço, tá, galera? Uzbequistão. Brasil e Uzbequistão, 14h. Seleção brasileira, meu amigo, amanhã o bicho vai pegar. Ah, meu amigo, oitavas de final. Boa noite, Soldier, meu amigo Soldier. Obrigado aí pela presença, Soldier. Tamo junto. Live tá top, obrigado. Dionere, saideira de hoje? Hoje é saideira. Thiago Peniel, live top, manda salve pro clã Triton. Salve aí. Atualiza o Benedão, tá 3923. Pera aí então, galera. Ah, então pera aí. Deixa eu atualizar aqui. Que esse foi o que o Rodrigo me passou ontem. Rodrigo, esse BD foi o que você passou ontem, né? 3923. Pera aí, galera. Deixa eu atualizar aqui. Rapidão, eu já atualizo. 39. Galera, mudou o BD, tá? É 39/23. 39/23. Pronto. Galera, atualizado aí o BD pra vocês. Deixa eu ver aqui. Live rodando lisa. Tamo junto, Nubizal. Pô, 4G? 720p, caramba, top, hein? Hoje até 2 da manhã? Não, Sully. Hoje até 11h30. Anailton, outra daquelas. Pois é, cara. Jader Fabiano, fala aí, beleza? Primeira vez aqui, live top. Pô, obrigado, cara, obrigado. Thiago Fabian, e aí, Fernando, beleza? Boa noite, muito show, seu trabalho continue assim, sucesso, obrigado. São todos sul, Leandro? Não, tem vira aqui que não é full, não, cara. Deixa eu ver se eu posso... Deixa eu mostrar um ataque dos caras. Deixa eu mostrar aqui pra baixo, ó. Deixa eu mostrar esse ataque aqui. Aldo Júnior, qual dos dois clãs é brasileiro? O Anarquia. Anarquia é brasileiro. Marco Aurélio, vou fazer a final depois da Guerra do Brasil, da seleção, né? Eu vou fazer. Galera, BD tá atualizado agora aí, ó. Vai ser depois. Opa, tem ataque live. Bora lá de ataque live. Ó, Suicide Drag Clone aqui do Skipia. Skipia, né? É depois, tá, pessoal? Essa live aqui amanhã vai ser, digamos, o final dessa guerra vai ser amanhã depois da live do Brasil. Gabriel Santos, boa noite aí, live top. Obrigado, Gabriel. Obrigado, tamo junto. Amanhã eu vou pegar a parte finalzinha dessa live aqui, vou pegar. William Fernando, salve aí, boa noite. Silvia Bergamo, o que é o BD? Silvia, é a quantidade de vilas que você tá levando pra guerra. Live do Celinho, salve aí, Aldo. De quanto saiu a guerra do INW? Foi
68-66 pro clã inimigo, o Ronieri. O pessoal do clã inimigo ganhou, cara. Salve aí, Alexandre Felipe. Top suas lives, hein? Tô adorando. É, e também aprendendo. Manda salve pro meu clã guerreiro. Salve aí, cara. É, boa, William. Boa. Voltou o chat aí. Meu amigo, olha essa entrada. Limpou metade, mais da metade da base. Aqui é PT. Fernandão, quando o CV3 chega? Acho que vai demorar, hein, cara. Vai demorar pra chegar. Eu não tenho essa informação pra passar pra vocês. Infelizmente, Silva, não tem, cara. Não tem. Meu amigo Cristiano, tá quietinho, hein, Cristiano. Tá quietinho, hein. Ó, que PT top, hein. Meu amigo, que PTzaço top. Ah não, ô Silvia, é só você colocar exclamação BD. Aí o Nightbot ele vai colocar quais são as composições das vilas. Coloca aí pra você ver. Ah, acabou de chegar? Tamo junto, Cristiano. Então, William, não tem essa informação, galera. Não tem ainda pra passar. Mag, boa noite aí. Carlos Henrique, é Hip Yank, é ruim, hein? Hip Yank nada. Rodrigo Noé, boa noite, cara. Tamo junto, Rodrigo, tamo junto, cara. PT monstro, PTzaço top. Suicide foi top, galera. Esse Suicide aqui foi top demais. Ó, o BD é o seguinte, são 3 CV12, 9 CV11 e 23 CV10. Esse aí é o que acontece. Bem Clash, boa noite. Leandro, vai, acho que vai demorar um pouquinho pra vir CV13. Eu acho que demora. Pode farmar tranquilo seu CV12. Salve, Ale! Meu amigo Ale, boa noite, Ale! Felipe Carpini, boa noite aí, Felipe! Tamo junto, tamo junto. Dom Mito, é. Tarles Eduardo, man, meu amigo é CV12, ele pode entrar no clã? Cara, o clã não é meu, acho que não tá recrutando, Tarles. Eu tô só transmitindo guerra. Robson, tamo junto, Robson. Boa noite aí. Lucas Martins, Go Anarquia, cara. Vamos aí. Gui Blocks, boa noite. Tudo bem, tranquilo. Leandro Henrique, boa noite. Bora pra mais uma live de qualidade. Vamos aí, cara. Segunda da noite. Marinal vai participar amanhã? Vai, Gabriel. Amanhã vai. No do Brasil vai, cara. CV10 já pode pedir Uber no castelo? Pode, Lucas. Bom, por enquanto não tem ataque live, já mostrei todos os ataques aqui da Anarquia. Os caras deram PT também aqui, ó. Jonas Pimentel, boa noite aí. Thiago Peniel, mostra sua vila. Ah, vou mostrar. Gui Blocks, gostei do seu canal, muito bom. Tamo junto, cara. E aí, meu amigo Iago Henrique? Tamo junto. Vou mostrar pra vocês, tá, pessoal? Vou mostrar minha vila. Boa noite, Altamir. Tamo junto. Boa noite aí. Obrigado aí. Daqui a pouco tem ataque live. Galera, live tá sem delay. O que vocês falam, eu respondo na hora. Não tem como, Elvis. Não tem como visitar sua vila. O Manuel vai atacar pelo Anki? Wellington Barra. Eu não vi, cara. Boa pergunta. Boa pergunta. Não sei te dizer. Vou dar uma olhada aqui nas vilas. Espera aí que eu já vejo aqui. E tento te responder. Diogo. Tô entrando pro seu time dos carecas. Boa, boa. Paulo Dragonel, boa noite aí. Essa guerra é normal, Marco Aurélio. Essa guerra é normal. Essa pode dip. Essa pode sim. É a final, pessoal. Essa é a final da ICWL. Não conhecia esse campeonato aí, essa liga, né? Não conhecia. É novo pra mim também. Boa noite, Marcos Progresso. Salve aí. Calvície, eu nem ligo. Eu tinha 20 anos, sei lá, 18 anos quando eu comecei a ficar. Tô tranquilo. Ó, os caras deram PT aqui também de drag. De drag e morceguinho, hein? Esse clã é indiano, tá, pessoal? Cristiano Bazuca, boa noite aí.
Ah, vai ganhar, se Deus quiser, cara. Não, não tem, William, não tem esse vídeo, cara. 27 anos tá easy. Eu vi, Elvis, mas não tem como, cara, não tem como. Meu cabelo também já tá tomando PT. Boa, Marcos, boa. Salve, salve, Marcos Prado, né? Salve, Dom Carecão. Salve aí, cara, tamo junto. Vamos junto aí, cara. Boa noite, Marcelo Alves. Queen of Dead, boa noite também aí. Sábado, opa, tem Attack Live. Attack Live piscou aqui, a gente não dá mole. Já mostra na hora pra vocês aqui. Aqui é assim, ó, piscou mapa de guerra, live sem delay, é assim, é na hora. E vamos que vamos. Sábado com live de coque. Maiara Ramona, boa noite aí. Pô, graças a Deus, mais uma. Não, nem esquenta a cabeça. Tô nem aí, não. Eu tô tranquilo, galera. Sou de boa. Heloísa Fernandes, boa noite. Fernanda, boa noite. Mais um título, se Deus quiser. Não, Silva, não fiz live no Clube TV. Não fiz. Tamo junto, Alexandre. Carlos Batatinha, salve, salve, boa noite aí. Marcelo Alves, e aí, cara, beleza? Lourival Freire, live rodando top, obrigado, galera. Salve, que é Ruririm? Salve aí, Pedro. Não sei o que é Ruririm, não, mas vamos de ataque live aqui, ó, do Vini. Um Alquilalum do Vini top aqui, ó. Boa noite, Warlen, obrigado pela presença. Demar, boa noite aí, Demar Matos, ó, quebra top, hein. Vai pegar a rainha aqui, hein. Ó, os caras têm muro de CV9 ainda. Esse clã aí, ó. A Bi. Faltou, hein? Um fiozinho pra quebrar aquele muro, hein? Será que a rainha vai forçar o muro depois? Se forçar o muro, dá bom, hein? Não sei. Vai pegar... Será que a rainha vai forçar o muro ainda? Tem que forçar aquele muro. Tô lá na Irmandade. Boa, Marcos. Boa. Daniel. Fernando tirou mais um cara da bebedeira pra tirar live. Pô, tamo junto, cara. Boa, boa. Salve pra galera da Irmandade aí, ó. Salve aí, Marcelo. Pro pessoal do clã A Irmandade. Heroes, boa noite, Heroes. Muito bom, Elvis. Muito bom. Boa sorte aí na sua... fase dos goblins aí, cara. Rapaz, aqui não tem uma cura ali pros balãozinhos, mas tem muito balão vivo. E aqui é PT, hein? Bom. Ah, cara, olha o time, hein? 35 segundos. Será que vai dar feio o time? Não, acho que não vai dar feio o time, não. 25 segundos, galera. PTzaço, hein? Fechou. Tem mais um servinho ainda, ué. Servinho lá vai ser swag. Rapaz, olha só o CV lá em cima. 13 segundos. Acredito não. 5 segundos, galera. Meu amigo, esse PT aqui foi no fio da rabiola. Na moral, desculpa aí, mas ó, esse aí foi top, hein. Gui Block, salve, melhor canal de Clash, tamo junto. Foi esse e foi no último. Mas foi PTzaço, né? Importante que foi PT. Com certeza, Thales. Thales, vai voltar sempre. Clash pra mim nunca morreu, pra mim sempre. Matheus, salve aí, boa noite, voltei. Voltei no Clash por sua causa. Valeu, pô, tamo junto, Matheus, obrigado aí. Temos Attack Live. Mais um, hein? Morceguinho agora, hein? É o Vini. Paulo Bandeira, boa noite aí. Obrigado também, Paulo, pela presença. Seja bem-vindo. É, todo Queen Walker era o fio da rabiola. Pois é, cara. Pois é. É, são fortes emoções no Walker, né, galera? Fortes emoções aí. Muito bom. É, boa noite, Sapeca. Salve, melhor live, man. Obrigado, cara. Tamo junto. Murilo Silva, boa noite aí. Marinal, não sei se... É, eu acho que tem conta, não sei. Vou ver aqui.
É tempo cronometrado sempre, pô. Dá. Ó, castelo de dano aqui, hein? O cara usou um castelinho aí, ó. O BBDG é chato demais, mas aqui tinha muito DG vivo ali. Easy, easy. Ah, vou mostrar. Vando Clash, boa noite aí. Renan Santos. Marinal que ataca nessa conta? Ah, é o Marinal que ataca nessa, na Vini? Galera, é porque o Marinal tem, acho que tem umas 15 contas que ele falou, galera. Eu conheço o CV11, CV12 e uns ou outros CV10. Mas eu não sabia que essa conta era dele. Rapaz, será que não vai dar PT aqui? Se for ele, será que é mesmo? Alex Silva, boa noite aí. Sim, ficou meio puxado esse ataque aqui, hein? Vai ter que imitar o balãozinho ali com DG. Ó. Puxou esse ataque aqui, hein? Um minuto? Não sei, hein? Marcos, isso, eu sou do Rio, cara. Sou do Rio. Ah, cara, não vai fechar, hein? Será que vai fechar aqui? Raimundo Souza, meu nome da minha conta é Dom Corleone. Vou mostrar pra vocês, hein? Enquanto não tem ataque live aqui, depois eu mostro pra vocês. Rapidão, né? Vou mostrar rápido. Não, cara, não acredito não, hein? 53 segundos? Pode ser, pode ser. Pessoal, live tá de boa pra vocês? Áudio e vídeo tá legal aí? Tá sem travar pra vocês? É, um CV12 full. Praticamente full mato já, cara. Tá terminando de upar o Golem. Amanhã termina. Golem de gelo. E aí eu coloco o Servinho pra upar com martelo. Pronto, aí GG, só muro. Tá rodando liso. Obrigado, obrigado pelo feedback, pessoal. Obrigado mesmo aí. Isso me ajuda muito. Tá de boa aqui. Obrigado, Caos Batatinha. Obrigado. Olha isso, hein? Faltou pouco, hein? Lenon, boa noite aí. Mais uma live do dia. Ah, mais uma. Ó, placar é esse, galera. Aldo Júnior, manda live top. Tamo junto, cara. Manda um salve pra aqui. Salve aí, Aldo. Tamo junto, cara. Rodolfo de Souza, boa noite. Fala, Dom. Cheguei agora. Como tá a final? Ah, por aí ainda tá assim ainda, ó. Ainda falta muito ainda. Só termina amanhã, Rodolfo. Só amanhã. Diego Gutierrez, quem ganhou a guerra mais cedo foi o pessoal do Tom Pinay, cara. Tom Pinay fez 68-66. Pô, obrigado, Pedro. Obrigado. Tamo junto. É, Fernando. Às vezes faço um clã com meus amigos e ganhamos 10 vases e perdemos 3. Vanessa Coque, boa noite aí. É o Iago Henriques. Tamo junto, Iago Henriques. Tô vendo a live enquanto a nuvem não abre. Boa, boa, Renan, boa. Pessoal, essa aqui é minha conta. Enquanto não tem ataque live aí, vou mostrar pra vocês. É a minha conta. Ó, tem uma aceleração aqui, cara. Eu não sabia. Tem outro? Então vamos deixar acelerado aqui, nem sabia que tinha. Golem de gelo, galera. Buenas noches. Emezek Takini, boa noite aí, obrigado também pela presença. Aquela conta é do Mario, olha só, não sabia. Tá aí, pessoal, depois só tem a única tropa pra upar aqui, é o Servinho, que vai ser usado com o martelo. Bom, tá mostrada a minha vila, falta, deixa eu ver quantos muros. 49 muros. Salve Luiz Rocha, boa noite aí. Vinícius José, boa noite também, cara. Pronto, vamos de guerra. Lucas Souza, boa noite aí, obrigado também pela presença. Pessoal, bora deixar like aí, quem esqueceu de like, bora bater 150 likes, falta 7. Chapo Coque, não gasto dinheiro na minha vila, não gasto. Até que live, hein? Ah, se essa conta aqui do Marinal, é o segundo ataque dele. 7 anos, né, pra chegar no CV2 assim com o Off Dead. 7 anos. Mas, se contar da atualização pra cá, não sei quanto tempo, tem aqui um ano. Por aí.
Boa, Reginaldo, boa. É mesmo nome. 85 muros, Vim. Tá quase, hein? Boa noite, Alan Rezende. Salve aí, beleza? Vamos ver agora, hein? Vamos ver o que o Mario vai arrumar aqui, hein? Se for mesmo ele que tá atacando, né, galera? Michael Haglin, boa noite aí. Eric Fraton fala que ele é um bot. Salve aí, cara. Éder Garcia, parabéns, Dono. Não é fácil ter CVU. Não, não é não, cara. O farm aqui é na unha. Muito, muito difícil. Ah, deixa eu ver aqui. Deixa eu ver, Rodolfo. Deixa eu ver. Dom, como vai ficar a transmissão do campeonato que o Marinal está fazendo? Eu vou transmitir. O campeonato de TH12, ô Rodolfo? Vou transmitir, cara. Tá tudo combinado. Vou fazer live sim do campeonato dele lá de TH12. De boa. Muro é chato. PTzaço aqui, hein, galera. Aqui não teve jeito, hein. Aqui sobrou tropa, hein. Se for o Mario atacando aqui, PTzaço do Mario aqui, hein. Eu também tô achando, Leandro. Ficou com raiva, gemou. Boa noite, Carlos Daniel. Cheguei tarde. Não, chegou não. Sim, sim, Rodolfo. Até a final, cara. Vai ter até a final. Rapaz, agora foi PT top, hein. Swag de aceleração ainda, hein? Balãozão. Swag de balãozão e aceleração. Dino Clash, boa noite aí. Obrigado. Cauã. Salve, salve, Cauã. Ô, louco. Farmou muito, hein, Queen? Farmou muito, hein? 23 muros? Eu acho que é o Mari, galera. Acho que é o Mari, sim. Pode ser ele. Teve swag ainda. Cleberson Silva, boa noite. Ó. Pessoal, placar tá esse aí por enquanto. 46 a 23. Tá ganhando pelo dobro, né? Mas o pessoal da Índia, não sei que horas é agora na Índia. Que horas deve ser na Índia agora, galera? Não tem como acessar agora pra ver que horas tá sendo lá na Índia. Que horas é agora na Índia? Mas o clã é indiano. Ah, boa, Michael, boa. O Rony é bom demais. Vitor Augusto, boa noite, cara. Obrigado aí pela presença. Umas 8 que da manhã, Breno? Na Índia agora é 8 da manhã? Será? Deixa eu ver aqui, vou mostrar o ataque dos caras também. Se deu mais PT aqui, deixa eu ver se teve outro PT. Teve um PTzinho do cara aqui, ó. 6h40. Ah, os caras estão dormindo ainda. Ah, os caras tá dormindo ainda. Então tá tranquilo. Bem provável que daqui a pouco comece o ataque dos caras, né? Galera, a live vai até 11h30. Se até 11h30 tiver ataque do pessoal, a gente vai mostrar. Da manhã. Rapaz, tem uma diferença boa de fuso, hein, cara? Deles pra gente. A guerra casou 6 horas da tarde, galera. Começou 6h05, na verdade. Ó, os caras também atacam de morceguinho aí, ó. Esse Max Pien aí, ó. Ó, ataque live. Pera aí, Cauã, deixa eu ver aqui. Um Walk Lalum com 4 terremotos aqui. Caramba, Cauã, que top. Pegou o pessoal que joga na seleção francesa. Top, hein, Cauã. Nível 19, top demais. Salve pro clã Midiacock. Ó, tem ataque live. Pessoal, agora começou os ataques, hein? Aleomar Fernandes, boa noite aí. Obrigado. Obrigado pela presença também, hein? Daqui a pouco a gente vai ver qual vai ser esse ataque. Random ainda? Boa, Cauã. Boa. Sabotagem atacando aqui. Pessoal, pra quem chegou agora e não sabe, o BD, ó, o BD tá aí, ó. Esse é o BD,
que tá nessa guerra, nessa final aí, tá da ICWL. Essa é a final desse campeonato, dessa, digamos, dessa liga, né? Rapaz, segurou o poder da rainha ali no talo, hein? Meu Deus! Cara, tem que ter muita, muita calma nessa hora, hein? Caramba, Rodolfo, sério isso, cara? Boa noite, Ítalo Souza. Como tá essa guerra? Tá no começo, assim. Ainda só tem ataque de CV10, cara. Mas a guerra termina amanhã às 6 horas da tarde. 6 e 5, pra ser mais exato. Claudionor Batista, salve, salve aí, meu amigo Claudionor, tamo junto. Fortes emoções, fortes emoções. Rapaz, perdeu a rainha ali agora. Não sei, hein. Tem balãozão, tem bastante balão vivo ali, mas... É... Tem uma aceleração. Aqui é hip, eu acho, hein. Lilia Nogueira, salve aí, boa noite. Não, Carlos Daniel, não ganhou, cara. Infelizmente, não ganharam. Perdeu de 68 a 66. Aqui ficou puxado esse ataque do sabotagem. Será que ainda vai fechar? Não, não fecha não. Não dá. Bom, aqui foi feio. International Champion World... Não é isso não. É... Calma aí. International Clan War League. Clareston, boa noite aí, Clareston. Seja bem-vindo, cara. Obrigado aí pela presença. É International Clan War League. Rainha vai mitar aqui, hein? Meu amigo, olha o balãozinho lá. Ah, feio time. Rodolfo, o Marinal está atacando na anarquia? Pelo que fiquei sabendo, tá, Rodolfo? Mas... Não sei. Tamo junto, Ronieri, tamo junto. Deixa eu ver aqui as contas. Tá assim, ó. Tá atacando sim, galera. A conta dele ali, ó. Número 5. Essa é a galera do Anarquia. Mayara, não. Esse não tem premiação. Não tem. Mozean Silva. Vamos, Dom PT. Tô esperando o pessoal aqui atacar. Salve, salve, cara. Boa noite aí. Bernardo também tá atacando? Eu não vi a conta aqui. Eu passei rápido. Acabei que não olhei. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver. Cara, não sei, tá? Não sei se tá. De verdade, galera. Não sei se o Bernardo tá atacando aqui, não. Boa noite, Vitor Morelli. O Bernardo também tá aqui. Eu não vi a conta dele. Depois que virou só TH12, sobrou vários. É, sobrou vários TH10, Renan. Verdade, cara. Lá embaixo? TH10? Pedro Amorim, boa noite aí. Ah, Bernardo aqui, essa conta TH10 é dele? Será que é? Salve, Denis Nascimento. Cara, eu nem sabia que o Bernardo tinha TH10. Pra mim era só TH11 e TH12. Não sabia, de verdade. Boa noite, meu amigo Fimose Judaica. Tamo junto aí. Eu acho que não tem, galera. Bom, não tenho certeza. Não posso opinar sobre isso, infelizmente. Anthony, 100% ataque. Pô, não vi, cara. O chat passou na hora que você falou, então. Tamo junto. Tamo junto, Anthony. Tamo junto. Eduardo Menezes, quero um clã pra minha CV11. Hello, my friend Moclis. Welcome to my stream, bro. Thank you. Mario já atacou nessa conta também. Caramba. Anthony, tamo junto, cara. Bom,
Por enquanto não tem ataque live, tá, galera? Daqui a pouco tem ataque live aí. É. Daqui a pouco tem ataquezão live pra galera. Enquanto não tem, deixa eu ver se tem mais algum replay do pessoal que atacou aqui do clã inimigo. Não, não tem. Não tem ataque, não teve IPT. Deixa eu ver pra cá. Vamos mostrar replay, vamos mostrar replay. Não, ainda não tenho, não tenho clã, cara. Ô, Anthony, não criei um clã pro canal. O meu clã é o Tropa de Elite. Então manda um salve pro clã Atacantes 3. Atacantes, somos top BR. Boa noite. Dom, já deixei meu like, mano. Caramba, é, não dá pra saber o nick. Como é que é o nick aí? Salve, Hanscock. Tem 5 TH10. Meu amigo é muito TH10, né? Tenho dois, um só, TH10 e meu TH11. TH12, desculpa. Davi Mota, boa noite aí. Alexandro, salve carequinha, é, salve aí, tamo junto. Já cheguei dando like, obrigado. Tamo junto, salve pro clã Atacantes 2 também. Tamo junto, ô Mozean, tamo junto, cara. RL Martins, boa noite, meu amigo, obrigado pela presença. Stalin Crew, boa noite. Cheguei tarde, mas cheguei. Tamo junto. PTzaço top aqui, ó. De morceguinho. Muito top. Do Akedad. Akedad, né? Akedad. Luiz Felipe, boa noite. Cara, não. De jeito nenhum. Agora o coque tá em alta, cara. Ainda mais agora com esse torneio de valendo $1 milhão aí. Caramba, Rodolfo, ficar sem jogar é tenso, hein, cara? É tenso, hein? Wagner Costa, boa noite aí. Hanscock, cara, não consigo gravar no seu clã hoje, cara. Não consigo. Nem amanhã. E aí, Wagner Costa, beleza? É, boa, mozinha, boa. Esse ataque sobrou tropa pro segundo ataque. Verdade, Renan, verdade. Sobrou muita tropa aqui. Se eu não me engano, essa conta aqui, se for o Bernardo mesmo, tá bem parecendo que foi, assim, eu acho que foi um Falcon, galera. Foi um Falcon mesmo. Quando é que você vai vir gravar no HB? No HB é só ver com o Lucas. Amanhã o pessoal do HB tá participando da CWC, então vai ser GG. Então, galera, eu não sabia que o Bernardo tinha CV10, então por isso que eu tomei na dúvida. Menestresse, boa noite aí, voltei. Tamo junto, cara. Obrigado aí pela presença. Manda um salve pro clã Faca na Caveira. Salve pra galera do Faca na Caveira. Já joguei num clã chamado Faca na Caveira, ô Raimundo. Foi meu clã também há muito tempo. Chico Chico, boa noite. Obrigado pelo like, valeu. Tamo junto, parabéns pelas lives, obrigado. Ah, beleza, Hans, beleza. Gabriel Silas, seja bem-vindo aí, boa noite. Top, hein? Esse ataque aqui foi top, hein? Ó, sobrou Valk demais ali. Pois é, cara. Eu também acho que não é ele. Mais uma vitória na conta? É, tomara que sim, Gabriel. Tomara. César Malman, boa noite aí, meu amigo César. Seja bem-vindo aí, César. Tamo junto. Galera, muito obrigado pelos 180 likes aí. Bora bater 200 likes, falta só 20.
É, mozinha, não manjo nada de Lalum, cara. Não manjo de Lalum, cara. Infelizmente. Não sei, cara. Não sei te passar essa informação. É, Gabriel Silas, há quanto tempo joga COC? Joga 7 anos, cara. Ah, então. Não era ele, não. Eu acho que não. Matheus Santos, tá valendo algum prêmio? Não, não tá, cara. Só essa aqui é só... É só a mesma aí, cara. Reconhecimento, né? Alexandre, não, cara. Eu não ataco nessas guerras. Nessas guerras eu sou só o espectador mesmo. Eu ataco no meu clã. Nessas aqui eu não faço nenhum ataque. Chico Chico também já joguei nesse faca na caveira. É, não sei quem é você, Chico Chico, mas... Será que foi no mesmo clã que eu? Go Wipe também é bom. Bom. Muito bom. Salve, Toreto. É, boa noite, Alex. Leandro... Salve, Leandro, assistindo aqui do Japão. Pô, tamo junto, galera do Japão aí, ó. Obrigado aí pela presença. Canal internacional. Não participei de nenhum, ô Gabriel. Nunca participei de torneio. Não, eu não vou pra esses torneios não, Gabriel. Não vou, cara. Não, galera, não participei de torneio nenhum. Yuri Fernandes, não. O Invictus não ganhou, galera. Perdeu de 68 a 66. Que horas é no Japão? Acho que são 10h26 da manhã. Se eu sou voluntário, sou sim, cara. Eu vou lá, o pessoal me chama, eu vou lá transmitir. Mas eu sou streamer oficial de muitas ligas, então... Eu tenho que transmitir as guerras das ligas. Ó, placar é esse aí, galera. 'Cause Wagner Vieira, boa noite aí. Salve pro clã Adultos mais de 30. Salve aí pra galera do clã aí. Mas, galera, eu nunca participei de torneio. Não, nenhuma liga. Nem NDL, nem CWL, nem MLCW, nem GCPL, nada. 9h25 no Japão. Então, tem um pouquinho, uma horinha atrás aí. 9h25. Galera, amanhã tem Brasilzão, CWC 4, é isso aí. 14h, meu amigo. Cara, não esquece, hein, galera. A guerra começa 14h, hein. Não esquece, não esquece. Mais cedo por conta do fuso horário. Já tive vontade de participar. O problema é que fica meio puxado pra eu fazer participação. Boa, ganhou mais uma guerra. Boa aí, mozinha. Salve pra galera do seu clã que ganhou a guerra aí. Atacantes 3. Bom, por enquanto tá assim, galera. Não sei se vai ter mais ataque live aqui. Mas a live vai até 11h30. Foi um Alk Lalum. Esse Vini aqui, não sei de quem que é essa conta. Eu acho que é o Celinho, eu acho. Qual é o prêmio desse torneio que o Brasil tá participando? César, não tem prêmio, cara. É só mesmo, digamos assim, o reconhecimento, né, cara? E a moral de ganhar, né? Não posso, Mozean, não posso olhar, cara. É, imagina, Divan, eu imagino. Já fiz muito ataque live, galera. Muito ataque live. Aqui, não assim, né? Em guerras, muito coisa. Já fiz push, já fiz tudo aí. Salve pra galera do clã Bankai. Salve aí do Wagner, o clã do Wagner. Salve, salve. Foi o de agora há pouco, Rodolfo. Foi o torneio pan-americano, cara. Valia $1000. Não é R$1000, não. $1000. Milzão dólares. Esse mês ainda pode ter torneio de CV8. Michael, cara, vamos tentar, cara. Thiago Monteiro, Dom, tô curtindo muito suas lives, suas transmissões. Não conheci seu canal, virei inscrito. Pô, obrigado, cara. Tamo junto aí. Brunos, já trouxe muita recap do clã, cara. Mas o nosso clã tá meio parado, então não tá tendo muita guerra assim bacana, então... Tem ataque live.
Aí eu nem tô trazendo, cara. Gorrou, hein? Um ataque do imperado aqui, ó. Um gorrou. Vamos ver. Dão ainda ali. Aí, PBA e PTU. Participa, Cristiano. O clã que ganhou? Não. O clã que ganhou era do México. Do México. Eu uso ataque terrestre, galera. Gosto de walk mineiro. Por que ninguém ataca de rogue no CV12? Tem ataque de CV12. De rogue sim, cara. Tem sim. Imperado também era lá do Kings. O pessoal conhece as contas, hein, galera. Vocês conhecem mesmo, hein? Então, esses mitos que atacaram no Mundial. Você tá falando do quê? Qual Mundial, o Ranieri? O CWC4? É isso que você tá falando? Não sei se é isso, né? Boa, Renan, boa. Eu não consigo acompanhar todos os clãs BRs que tem aí. Não dá. A maioria, ô Ranieri, são clãs espalhados que o pessoal ataca. É o Caetano, é o Celinho, é o Bernardo, o Mari. O Mari e o Bernardo jogam no Kings, né, cara? Então é fácil de falar com eles. Mas não sei se consegue falar com eles, assim. Mas no Discord, galera, vocês conseguem falar com todo mundo. Rapaz, aqui acho que vai ser PT, hein? Se cair aquele inferno lá, é PT. Ficou meio puxado agora pra limpeza. Olha isso, hein? Um minuto. Vai PT. Ah, eu também vejo, Renan. Também vejo os vídeos todos. Só que eu acabo que não gravo, cara, que é muita gente. Tem muita gente que eu visito. É clã, né, cara? Então eu acabo não conseguindo gravar. Valeu, Wagner. Tamo junto, cara. Abraço pra galera aí. PTzaço top, hein? Bom. Então, ô Ranieri, no Discord, cara. No Discord você consegue falar com muita gente. É, o pessoal analisa a vila. Se tá com facilidade pra fechar, por exemplo, DDG e Morceguinho, pra que vai arriscar um ataque de rogues, né? É, o pessoal vai e ataca que manda fechar. Valeu, Alexandro. Obrigado pelo likezão. Boa noite aí. Tamo junto. Ô Ranieri, cara, eu não tenho convite pra mandar pra você, cara. É, procura aí o pessoal lá do Rolo, no Discord, Rolo Wiwi, do Rolo. Tem o pessoal que fica também lá no... se eu não me engano, no Discord do Clash of Clans BR, cara. Tem sim. Parabéns, meu brother, acompanhando seus vídeos. Tamo junto, Wagner. Obrigado, cara. Obrigado aí. Bom, tá aí. Por enquanto, pessoal, por enquanto essa guerra tá nesse placar aí, ó. Tem ataque live, bora lá. Sabotagem. Ó, um walk Lalu, hein? E quase terremoto pra abrir. Vamos ver o que vai dar aqui no amigo Sabotagem. Tamo junto, Ranieri. Tamo junto, cara. Vamos ver o que vai dar aqui nesse ataque do Sabotagem, um walk Lalu. Eu fazia tempo que eu não via. Eu comecei a ver de novo o pessoal usar 4 terremotos. Tem o quê? Uma semana que eu comecei a ver. Vamos ver o que vai dar, hein? Ó, gole de gelo, hein? Bom, golezinho de gelo. BBDG, arqueirinha. Clash of Dale, boa noite aí, cara. Obrigado aí pela presença. Brasil na CWC amanhã? Evandro, amanhã, 2 da tarde.
Sinto cheiro de PT. Eu acho que vai, cara. Eu acho que vai, Cristiano. Eu acho que vai, cara. Também tô achando que vai ser PT aqui, hein? Valeu, Thiago. Amanhã, 2 da tarde. 2 da tarde aí tem aí. Livezona amanhã. Brasil contra o clã. Cara, eu esqueço o nome do clã. Uzbequistão. Esse é o clã. É Uzbequistão. Boa noite, Bismarck. Agora cheguei cedo, sabe aí? É, mais ou menos cedo, né? É, galera, bora ficar de boa aí. Fica de boa, galera. Fica de boa no chat aí. Sem treta, sem tretar aí, galera. Não treta não, porque, pô, não precisa não. Vamos que vamos. Ó, Tesla Troll ali, hein? Não ajudou ainda. Não ajudou a explodir o lavazinho ainda. Sobrou. Será que vai ter swag aqui? Sobrou, hein? Sobrou. Aceleração aqui, hein? Não, a galera vai ficar de boa aí no chat aí. Não vai precisar banir ninguém. Eu sei que o Jader e o Ronieri vão ficar de boa aí. Sem ban aí na live aí. Eu sei que o pessoal vai ficar de boa aí. Tá tranquilo. Não, não vai ter treta não, galera. Sem treta aí na live aí. Sem treta. Não queremos dar ban em ninguém. Bora curtir live. Bora curtir live aí, galera. Bora curtir live aí. PTzou, hein? PTzou. Bom, placar é esse aí, ó. 54 a 23. Logicamente o pessoal tá na Índia. Então deve começar daqui a pouco a atacar. Eu acho que por volta de 11 horas o pessoal vai atacar. Duas, Renan. Duas quantas? Somente duas. Deixa eu ver a estatística pra vocês aqui. Deixa eu mostrar. Falou mesmo, Cristiano. Verdade, cara. Verdade. Já teve... Não, não teve ainda não, ô Gods. 11v11 não teve ainda. Não teve. Ainda não teve 11v11. Valeu, Clash of Day. Tamo junto, cara. Obrigado aí pela presença. Tem ataque live. Vamos lá. Imperador Vic. Imperado Vic, né? Full Hogs, meu amigo. Olha isso aqui, hein? Full Hogs, galera. Full Hogs aí. Pra quem queria ver ataque de Hogs, logicamente que não é de CV12, mas é ataque de Hogs aí, ó. Ataquezão Hogs aí. Será, Tarcísio? É, esse ataque é top, cara. Boa noite, Dirley. Dirley, né? Dirley. Dirley Andrade, boa noite aí. Obrigado pela presença aí, galera. Tamo junto. Ah, mandar um salve aí pra Tia Maria e a Nayara. Salve aí pra vocês. Rapaz, acho que deu bom aqui, hein? Já caiu rainha. Meu amigo, 42 rogs é muito rog. É, boa noite aí, Simone. Go anarquia aí. Ah, tem muito rog, né, galera? Só tem 42 rogs só. Rapaz, olha ali. É muito bichinho aqui, ó. Muito rogzinho. Claudinei Amaral, curtindo mais uma. Tamo junto, Claudinei. Obrigado aí. Um minuto pra limpeza, hein?
Mas tem muito ROG, sobrou demais. Caramba, já levou o PT de morcego? Com ROG? Não sabia não, Cristiano. É o Marinal que tá atacando aqui, ô Simone? Não sabia que era dele, não. Já meteu logo um full ROG aqui, hein? Ó, sobrou pouco, hein? Sobrou pouquinho ROG aqui, mas sobrou, hein? Não sabia. Meu amigo, mitou agora, hein? Sobrou 7 ROGs, galera. De 42, só sobrou 7, hein? É, sobrou pouco ROG, galera. Rapaz, top, hein? PTzaço top, hein? É, ô Paula, salve pra você. PTzaço. Ele vai trazer esse PT pro canal dele? Bem provável. Bem provável, mas foi top PT. André Luiz, boa noite aí. Faltou os miners pra levar na... Boa. O Mario tá focadaço aí, galera. Tá focadaço no torneio. 1 milhão. Diego Ramiro, cadê? Boa noite. Éder Garcia. Dom, dá uma força aí. Aí, meu filho. É, meu filho Henrique não quer mais jogar Clash. Que isso, Henrique? Vamos jogar, cara. Vamos jogar aí. Volta a jogar, Henrique. O BD tá aí, galera. Ó. Exclamação BD. Chama ele pra cá. Eu acho que não vai vir na cá agora, não, Alex. Acho que não vai vir, não. Mas foi PT top, hein? Vamos de novo aqui. Deixa eu mostrar esse replay aqui pra galera aí. Deixa eu ver aqui de novo. Vou mostrar pra vocês aqui. Pronto, tá bom aqui. Boa noite, Tatiana Helena. Salve aí. Seja bem-vindo à live. Obrigado pela presença aí. Ah, sim, no Kings agora é só até H12. Verdade, Simone. Verdade. Aí ele espalhou as contas pra... Para os outros clãs, né? Galera, amanhã tem seleção. 14h, Brasil e... Eu esqueço o nome do clã, cara. Uzbequistão, meu amigo. Eu preciso me errar esse nome aqui. É Uzbequistão. Sempre esqueço esse nome desse clã. Decai, boa noite aí, Decai. Pedro Amorim, boa noite também. Obrigado aí. Ô Eric, volta a jogar também, cara. Volta a jogar que qualquer vida, galera. Qualquer vida, qualquer é muito bom. Tem sim, Simone. Pelo que o pessoal falou, tem mesmo. Boa noite, Isaac. Daniel, quero ver a seleção feminina. Vai ter, vai ter. O Marinal e o Bernardo estão na seleção. Simone, o Bernardo também tá na seleção. Eu sei que o Mari tá, galera, mas o... O Bernardo, eu não lembro. Paula, já sim, ó. Essa conta aqui, que esse ataque é dele. Reginaldo, o dia exato eu não sei, cara. Porque tem muita guerra. Eu acho que é mais pro final do ano. Tem 6 meses, tem 5 meses ainda. Pra classificatória ainda. Não sei se eu vou conseguir mostrar não, Gods. Não sei, cara. Ó, o Berno não vai amanhã, galera. Não vai. Murilo Silva, cadê a lista de amanhã? A lista... Não tô com a lista ainda, galera. Carlos Silva, cheguei agora. Perdeu... Não, perdeu nada. Tá, tamo junto. Marinho, da fã, boa noite, cara. Olha eu aqui de novo. Style Crew, cara, esse clã é da Índia. É indiano. Ó, galera, esquenta não, minha cachorrinha tá meio brava aqui, mas tá de boa. Esquenta a cabeça não, ela é brava mesmo. Aí, ó.
58 a 23. Bruno Nardes, boa noite aí. E aí, beleza? Gabriel Santos, boa noite também, cara. Obrigado aí. Brasil versus país. É, os backs estão. É, boa, Cristiano, boa. Muito bom, cara, muito bom. Deixa eu ver, daqui a pouco acho que vai ter mais ataque aí pro pessoal. Só o clã inimigo aqui, ó. Sky 09, zero, hein? Quase nada de ataque, ó. Clã indiano. Ah, tomara que eu transmita o Mundial. Poxa, seria top, cara. Seria top, ô Reginaldo. Não sei se eu vou conseguir. Se a Supercell vai me chamar, né? Quem sabe? Felps, boa noite aí. Não, Gabriel Santos, não participo, cara. Não participo de campeonato. Só transmito. Eu só faço guerra random lá no meu clã lá. Mas participar de campeonato não faço. Não participo, cara. Não dá. Mas do meu clã, lá eu participo. Mas é guerra random, né? Guerra fácil lá. Fácil não, né? Guerra normal. Galera, a parte final dessa guerra eu vou transmitir amanhã, depois da guerra da seleção, tá? Então, galera, já fica ligado. Fica ligado que amanhã tem duas lives também. Não, não ganhamos dessa vez, Alex. Bismarck, tá recrutando? Galera, o clã tá meio parado, tá, Bismarck? Então, não sei, cara. Então, galera, o clã tá meio parado. A gente não tá meio que reformulando o clã ainda. A gente vai ver o que vai fazer com o clã. É, não tem ainda se vai estar recrutando ou não. Ô, Vim, não sei se tá recrutando, né, cara? Não sei, tem que ver com o meu amigo Vim. Não sou eu que faço recrutamento, galera. É, Dom Stream Oficial do COC. Pô, seria bacana. Vai ter surpresa hoje? Não. Carlos Silva, só amanhã. Pedro Henrique, acaba que horas? Amanhã acaba 6 horas a guerra. Acaba 6 horas da tarde, né? É, hoje não, galera. Amanhã só. Só amanhã. Amanhã na live do Brasil tem surpresa pra vocês. Surpresa boa. Boa noite, Breno. É, Breno, vai ser um pouquinho demorado por enquanto, cara. Eu espero conseguir arrumar tempo pra transmitir, fazer torneio, tá, Breno? Mas eu não esqueci desse detalhe dos torneios, cara. Não esqueci. Não vai ser nada. 2 horas de live? 2 horas de live, Carlos Silva. 2 horas. Não, Alex. Amanhã vai ter live da seleção de 2 às 4. E 4h30, mais ou menos, eu vou voltar pra cá, por Anarquia, pra transmitir até as 6 a final desse torneio, né? Boa noite, Moisés Machado. Seja bem-vindo aí. Pois é, Rodrigo. Tá difícil de achar, cara. Tá difícil de achar aí. Pessoal comprometido com o COC aí e com as guerras, né? Muito difícil, cara. Essa surpresa vai ser a dancinha. Capaz, hein, galera. Enquanto não tem ataque live, eu vou mostrando aqui, pessoal. Vou mostrando aqui. Replay. Salve, Gevanderson. Boa noite aí. É aquela live pra salvar o sábado. Opa, tem ataque live. Matheus atacando aqui, hein? Um Walk Hogs, hein? Um Walk Hogs. David, aqui é 10 e 10. 10 e 10. Gabriel Santos. Todas as músicas, galera, estão na descrição da live. Todas, todas. Tá tudo tocando aí, que, tá, né, que passou na live aí.
estão na descrição. Todas elas aí, só ver a descrição que tá de boa. Balanço, meu amigo Flávio Toninho. Salve, salve aí, tamo junto. Um Walk Hogs aqui do Matheus. Não saiu o castelo ainda. Tem que matar aquela rainha lá, hein? Se não matar a rainha. E eu acho que tem Valks. Valks no castelo ali. Flávio Toninho, começou às 6 horas da tarde essa guerra. Rodolfo, não. Essa não é no deep. Essa pode deep. Essa pode. Marcos P. Um salve do clã Brasil Top War. Salve pra galera do clã aí, cara. Tamo junto. Valeu pela presença aí. Rapaz, olha só. Tinha golem de gelo, hein? Deixa eu ver aqui. O Matheus... a 1 minuto e 15 pro... Será que vai dar bom aqui ainda? Só tem mais uma cura, hein? Dispersor tá mitando ali agora. Henrique Moreira, boa noite aí. Obrigado pela presença. O que é deep? No deep. No deep é que você não pode fazer ataque. É, seria tipo assim, CV10. Desculpa, CV11 e atacar CV10. Não pode. Fechou, hein? Gustavo Nartzinho, cheguei atrasado. A live começou quase... Foi o quê? 9h30? Falta meia hora pra acabar a live, galera. Falta meia hora. Ó, fechou, hein? Pedro Henrique, boa noite aí. Carlos Silva, PTzaço. Foi o PTzaço do Matheus, galera. Um PTzaço top aí do Matheus. Placar 61 a 23 contra esse... Ó, pessoal que chegou agora não sabe, esse clã é da Índia. É um clã indiano aí, galera. Deixa eu mostrar mais ataquezinho aqui que teve já. Super. Super Brawl Stars. E aí, cara, beleza? Boa noite aí. Giro Endou. Boa noite, Giro. Seja bem-vindo aí, cara. Obrigado pela presença. Deixa eu mostrar esse ataque aqui. Foi um Walk da Loom. Top também, hein? Não, não teve ainda, Flávio. Não teve, cara. 11v11, não teve. Eu acho que não vai ter hoje, não. É, salve aí, Tati. Botei ela pra assistir junto, né? Tamo junto, Xará. Manda um salve assim, cara. Deixa ela assistindo Coque aí. Daqui a pouco ela gosta de jogar Coque, hein? Vai gostar de jogar Coque aí. Pronto, GG. Olha que doideira, o rei desceu pra pegar a rainha. Eu não tinha reparado isso no ataque. É muito doido esse rei aqui. Hi guys, see my channel. Max, nem sei de onde esse cara aí, hein? Flávio Marques, boa noite aí. Bowler, Alex, Bowler é melhor, cara. Na minha opinião, é Bowler 3 aí. Bota Bowler 3 e já fica... Opa, ataque live. Nossa. Pera aí, galera. Pera aí que eu tô muito tempo. Tava sem escudo aqui. Deu tempo ainda. Deu tempo de pegar o ataque live ainda, hein? Que bom. Eleonilson, boa noite aí. Salve. 30 minutos pra fazer a tropa? Acelera aí o quartel, pô. Quase que o jogo me desconectou aqui, galera. No meio da live, não pode. Chovendo muito, Alex. Chovendo muito, cara. Já pensou se o jogo me desconecta aqui no meio da live? Aí deu ruim.
Ó, um full Lalum, cara, do Japa. Tem Skellzinho pra pegar a rainha depois aí. Vamos ver se vai dar bom nesse ataque do Japa, hein? Ah, foi na hora, Jonas. Deu na hora. E aí tem que parar a live. Tom Pinay empara e ganhou, Vitor. Tom Pinay ganhou de 68 a 66. GG, Gustavo. GG aí pra você farmar mais. Ou mago, né, cara? Mas o mago também é bom. Mago também seria bom. Rapaz, aqui é PT. Olha o tanto de balão vivo, meu amigo. PTzaço, hein, cara? Que PT top. Na minha opinião, hoje em dia, a comunidade que joga COC ativa hoje são os que já estão há um bom tempo. Verdade, Mayara, verdade. Por que as gotas são salvadas? Ah, cara, todo mundo que tá na live gosta de ter essa interatividade entre o comunicador, que no caso sou eu, né, cara? Então eles pedem um salve porque eles gostam de ouvir minha voz e gostam de receber um salve, ou seja, gostam que eu fale o nome das pessoas. Então, aí, seria isso, salvada por isso. Não tem a playlist das músicas da live no Discord? Não, não tem. Só na descrição da live, o Queen of Dead. Só na descrição. Lá no Discord não tem, não. Então, quais os três clãs top BR na atualidade? Flávio Marques, cara. Anarquia é muito bom. Tem muitos clãs, cara. Muitos. Nossa, difícil de listar aqui, Flávio. Difícil. David, amanhã 2 horas da tarde. Duas. É, o Bruno pensava que o Rio de Janeiro era só sol, churrasco e Copacabana. Mas eu moro no interior do Rio, cara. Não moro na capital, não. Nem quero morar na capital. Tamo junto, Fernando. Tamo junto, meu xará. Aumenta o som do volume. É, Gustavo, não posso aumentar muito, que aí a minha voz vai ficar ruim. É, beleza, players. Tamo junto, cara. Não, deixa o pessoal responder, Thiago. Não vou responder essa pergunta. O pessoal do chat responde aí. Não dá pra responder, galera. Não posso responder. Verdade, cara. Trazer o shampoo? Shampoo, pô. Cara, podia me patrocinar, né, cara? Seria top, hein? Patrocina aí. Pô. Poderia me ajudar esse patrocínio aí. Pois é, com o F-Dead. É, 2 horas da tarde. É, que o fuso horário são 8 horas de diferença. Lá pro Uzbequistão. Lá vai ser 10 horas da noite, pessoal. Já tá tardaço lá. Tac Live. Vamos lá. Vamos ver esse ataque do Silva. Full Lalum também, galera. Full Lalum do Silva aí. Rapaz, o cara tem muro de CV9 ainda. Esse cara aí do clã indiano aí. Cabelinho na régua. Pô, essa expressão cabelinho na régua aí é pra quem era soldado. Boa noite, meu amor. Chegou na live aí. Minha esposa chegou na live agora. Muito obrigado. Então aproveita que salve também é verbo e faz uma brincadeira. Não, tá tranquilo. Pessoal vai ter que almoçar cedo amanhã, hein? Amanhã almoça mais cedo pra não perder a live, que tem surpresa na live, hein, galera? Vai ter surpresa top na live, vocês vão gostar. Deixa like aí nessa live aí. Vamos bater 300 likes, galera? Vamos bater 300 likes na live aí? Quem esqueceu do likezão, bora deixar like aí. Não, Alex. A Simone é da seleção brasileira. Minha esposa é a Renilda.
Almoço às 12. Boa, boa, Alex. Ela não joga coque não, Mayara. Não joga. Infelizmente não joga, mas... ela joga outros jogos lá. Rapaz, vai fechar o Silva aqui, hein? Mais um PT top, galera. Mais um. Será? Nossa, hein? E agora, hein? Vai ter que imitar agora. Ó o golem de gelo, galera. Golem de gelo aí não, hein? Cadê o Guga? Cadê o Guga? O Guga é o do golem de gelo. Carlos Silva, não. A surpresa é durante a live, cara. Meu amigo, vai mitar aqui ainda, hein? Olha esse ataque. Fechou. Já sim, Cristiano. Já anotei, cara. Já anotei. Gabriel Pinheiro, gol. O Gabriel Pinheiro, pô. Aí não, Gabriel. Aí não, pô. Tem que torcer pra BR, pô. Ó o BD. PTzaço top. Elvis, não tem como mostrar sua vila, cara. Não, não sei, Alex. Tem que ter muita sorte, cara. A outro Elvis. Elvis Tana. Boa noite, Elvis. Valdomiro Vieira, boa noite. Obrigado pela presença. Melhor tropa, na minha opinião, é mineiro. Eu gosto de jogar de mineiro. Salve, Eric Henrique. Boa noite aí. Pego só pra fazer live de vez em quando, Flávio. Eu fazia live no CV10 também. Não tem como não, Gabriel. Renato Clash, boa noite aí. Mas, pessoal, olha só. Amanhã, a surpresa na live é durante a live toda. Vai ter surpresa pra vocês aí. Bacana, vai ser bacana. Fica ligado, fica ligado aí. Fica ligado. Galera, falta um like pra bater 250, não é possível. Eu acho que merece likezão aí. Não, Edinho Mix, melhor tropa, corredores com pulo. Boa, Edinho, boa. Essa tropa é top. Opa, batemos aí 259 likes. Obrigado, galera. Obrigado aí. Que nada, só tem dois. Que horas acaba a live? Agora, daqui a pouco. 11h30. Esse japa é lá do Kings também. Rapaz, o pessoal manja dos Paranauê, hein? Boa noite, Leonardo. Boa noite aí, cara. Alex, não sei. Nunca reparei nisso também. O pessoal querendo me trollar aqui, rapaz. Tô ligado aqui. Destruidor BR. Boa noite, cara. Alexandre Reis, boa noite. Obrigado pela presença aí. Murilo Silva, é o Mari. Será que é o Mari? Não, né? Não. Obrigado, Carlos. Obrigado pelo like aí. Davi Limas Lima. Dei o like 250. Obrigado. Rapaz, olha só o golem do gelo ali, hein? Esse golem de gelo meio que atrapalha, né, cara? Amanhã, domingão, 14h. Brasil e Uzbequistão. Não, não, não assisti, cara. Favela 9, não. Não assisti, não. Elvis Rabelo, não dá, cara. Não dá, infelizmente. Mas, ó, o PTzaço top, hein? Ainda bem que balãozinho separou, hein? Alan Rezende, vai mostrar a guerra toda? Vou. Amanhã, a final, eu vou mostrar. A parte final dessa guerra, eu vou mostrar amanhã, sim, o Alan. Marinal joga amanhã? Joga. Joga sim, galera. Amanhã tem na seleção o Marinal atacando. E amanhã, depois da guerra da seleção, por volta de 4h30, 4h e pouquinho, eu vou abrir outra live aqui no Anarquia. Ou seja, amanhã tem duas lives pra vocês também. Meu Deus do céu, hein? Só transmissão top pra vocês, hein, galera? Ajuda o canal, deixa like aí, que o like ajuda demais. Boa, Elan. 4, pô, fez o quê? 4/4 aí? Swag ainda, hein?
Dom, 10k inscritos. Estamos chegando, cara. Já pensou, Jonas? Já pensou? É, já tá melhor que a Globo. Boa, ô Flávio. Boa, boa. Não, Edinho, não vai estar, tá, cara. Acho que não vai estar tá na live, não. Não, até ataque live. Não é, ô... Não é, não, Aldo Júnior. Não é, cara. Esqueci de falar, vim pelo vinho. Ah, tamo junto, ô Play. Você veio lá pelo vinho aquela vez? Tamo junto, cara. Valeu pela presença aí. Vinho é gente boa. Já fiz já, Queen. Já fiz recap do meu clã. Várias recap já. Muitas. Só não comentava na recap, né? Só gravava os ataques. Eu não ficava falando. Igual o Mario faz, eu não faço, não. Rael Neves, boa noite. Luciano Foco, salve pro meu filho Lucas. Boa noite aí. Salve, Lucas. David, você conhece o vinho? Conheço. Ah, meu amigo Anderson aí, ó. Amanhã tem Brasil. Você parece o Lex Luthor. Tamo junto. Pô, Lex Luthor é do mal, é do mal. O Lex Luthor é do mal. Rubens, boa noite aí, cara. Guilherme Fernandes, boa noite. Chegou chegando. Obrigado aí. Olha só, hein. Curadora sendo fritada pelo inferno ali, mas vai dar bom ainda, vai dar bom ainda. Um Alquilalum top aqui, hein? Do Coringa. Já caiu um inferno, caiu o dispersor. Caiu o segundo dispersor, meu amigo. Agora tá bem encaminhado, hein? Tô achando que... Eu acho que vai ser, cara. PT, hein? É, prefiro o Professor Xavier, cara. Não, Saitama também não. Professor Xavier é de boa. Ou pode ser Vin Diesel também. O Van Diesel, né? Van Diesel. Tanto faz. Mas Lex Luthor não. Meu amigo aqui é PT. Mais um PTzaço, hein? Vou mandar o meu clã todo assistir a live. É boa, Gustavo. Boa. Marvel melhor que DC. Ó, mais um PTzaço top. Não, não vou não, Vini, não vou não. Esse apelido é seu. Esse é do meu amigo Vini aí. Tamo junto, Gustavo, tamo junto. PTzaço do Coringa, hein? Top demais, hein? Mais um PT top aqui do Anarquia, galera. Pô. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver quanto CV10 falta pra fechar. Deixa eu ver. Ó, 1, 2. Galera, só falta 2 CV10 pra fechar. Acabou. Aí é CV11 e CV12. Dom, você manja atacar nas guerras? Manjo, cara. Ataco nas guerras, sim. Ataco? Pô, ataco muito nas minhas guerras, né? Ataco muito assim que eu quero falar assim. Em todas as guerras eu ataco, né? Não é que ataco muito. Bem, eu ataco bem também, mas tem hora que dá nervoso. Fico nervoso, erro ataque. Boa noite aí, meu amigo Fernando. Um salve pra galera do Royal Kingdom. Pô, boa noite, cara. Royal Kingdom, se eu não me engano, é do clã do André, cara. O André também lá da seleção. Salve pra galera aí. Pô, o André tá me devendo fazer uma live aí no Royal Kingdom. Eu acho que é do André, sim. Já falei com o André pra fazer uma live aí, mas o André tá fugindo. Boa noite, Misael. Cheguei no like, sabe aí. Obrigado, Misael. Tamo junto, cara. O André tá fugindo da live. André é noob. Não, não vou não, Alan. Não vou no X5, não. Então, você disse que nunca participou de torneios. Você acha que como você sairia atacando sob pressão? Já ataquei sob pressão já, o Queen of Dead, numa guerra do HP. Minha mão ficou mais gelada que um iceberg. Eu não conseguia soltar as tropas direito de tão nervoso que eu tava. Então, atacar sob pressão, assim, é tenso demais. Tem ataque live. Ih, começaram a atacar dois ao mesmo tempo, aí ferrou. Tem que mostrar um só.
Salve pra galera do Clã Hunters aí, ó. Do meu amigo Alexandre Reis. Goblin Walk? Gabriel Pinheiro, cara. Tem ataque live aqui, ó. Tamo aqui, André. Tamo aqui. É o Silva atacando aqui, ó. Veio de Rocks também. O Destruidor. Esse Destruidor é top, cara. Ai, meu Deus. Não tem como, não. Ô, louco. Bolo de fubá é bom, hein, cara. Eu gosto de bolo de fubá. E aí, Iago? Salve aí. Aí emitou ali em cima, hein? E aquela Tesla Troll lá? Será que ainda vai ser PT aqui, rapaz? Bom, tem muito ROG vivo, né? Pode ser, pode ser. Boa noite, Marcos Paulo. Salve aí, cara. Seja bem-vindo. Raí, salve, salve, Raí. Virar pro player como vocês? Cara, David, tem que treinar, mas eu não sou pro player não, cara. É, tem que treinar muito, né? PT. Um PT do Silva. Mais um PT aqui, hein? Ah, não, tem Tesla Troll em cima ainda. Não, mas eu acho que vai dar tempo, vai dar tempo. Iago, faz tempo que começou? Começou 9h30, Iago. 9h30. Quatro horas por dia. Tem que treinar bastante, galera. Boa, meu amigo antes. Boa, tá lá na lista? Que bom, cara. Mais um PT do Silva aqui. Eu acho que... Galera, eu acho que já caiu todo o CV10. Agora só tem CV11 e CV12. A live vai acabar 11h30, Alan. 11h30 a live acaba, cara. 11h30 hoje aí. Termina. Que PT top, hein? Deixa eu ver se foi outro PT. Ah, outro deu 34%. Falta um CV10. Apenas um. Consegue, o Queen of Dead? Consegue, sim. Mas o ideal é um tablet, né? O tablet dá mais moral. Matheus, salve aí. Matheus F13, boa noite. Pra você participar desse clã... Top? Ah, o David. É... Eu não sei, cara. Tem que ver se o pessoal vai abrir recrutamento aí. Mas pra participar desse clã, você tem que atacar bem. O pessoal vai fazer teste contigo lá, cara. Tem alguém do Kings nessa guerra? Tem sim, Alan. O Marinal tá nessa guerra aqui. O Marinal tá. Ó, só falta CV11 e CV12, praticamente. E essa conta aqui deu 95%, galera. Olha isso. Mais um pouquinho era PT. Tá com CV10, o Alan. Com CV10. Eu não sei se tá com CV11 também. Deixa eu ver aqui. Tá com CV11 também, o Alan. Boa noite, Peixoto. Não, ô Mayara, o André até falou aí, ó, o Bernardo só joga em celular. Boa noite, Daniel, obrigado pela presença aí. Caio Ken, boa noite, Caio, obrigado também pela presença. Começou a guerra agora no meu clã, caramba, Caio, top, hein? Qual é o seu clã mesmo? Alex, acho que o... Não. O Bernardo, acho que joga em celular, cara. O Marinal que joga no tablet. Bernardo tem canal? Não, acho que não tem canal não, galera. Carlos Alberto, boa noite. Não, eu tô falando do Bernardo, galera. O Bernardo joga no celular. O Marinal comprou um tablet que, né, joga no tablet. Tugas nível 12. Pô, boa, Caio. Boa. A cachorrinha tá brava aqui, galera. Tá brava. Já são 11h15 e ela quer dormir.
Já dei comida pra ela antes de começar a live. Boa noite, Forever Brasil. Vim disso da Deep Web. Eita, essa galera. Essa galera não é mole não, pá. Ai, ai. Deixa eu colocar replay aqui. Não, não. Salve, Leonardo Souza. Boa noite aí. É, depois eu vou comer alguma coisa, né, galera? Tô com fome. Boa noite, Ranieri. Fala aí, meu amigo. Raí, tá sim, cara. Tá sim, porque essa guerra aqui é 24 horas de guerra. Mas, galera, assim, em relação a celular e tablet, cara, a diferença é muito grande de jogar em tablet e pra quem joga em celular. Assim, eu falo porque eu tenho também e é muito top, assim. Cara, é muito bom você jogar no tablet. A diferença é gritante, não tem como. Muito melhor. Se alguém puder comprar um tablet e quiser, pode ficar tranquilo que não vai se arrepender. É, no celular, dropar com dois dedos, mas aí eu não sei. Eu jogo no celular também, só que eu só farmo no celular, né? Eu não faço ataque na live, ataque na guerra no celular, galera. Não faço. Pra mim não muda nada. Que isso, Jonas? Que nada, né não, cara. David, cara, o iPad pra mim é melhor. Mas aí deve ter outros tablets da Samsung, que também deve ser bom. Mas eu gosto do iPad, galera. O iPad é top. Funciona de boa. Eu tô falando isso assim porque, né, eu tenho, então eu posso... As lives que eu faço são sempre no iPad, então vocês podem ver que raramente dá algum problema e é muito bom. Dom, tu leu meu comentário? Olha o cachorro do Dom. O cachorro tá patrocinando o shampoo junto com o Dom. Ah, tamo junto, Gustavo. Boa noite aí, de tudo tem? Salve, salve, cara. Boa noite. Dom não divulga marca de produto. Ah, pois é, cara, mas... O pessoal conhece, né, cara? Então... Rodrigo Pereira, boa noite, meu amigo. Seja bem-vindo aí. Se eu der feio, eu já tenho uma desculpa. Eu vou botar culpa no celular. Não, aí não vale, pô. Aí não vale. Verdade, Raul. Rael, verdade, cara. Games Mobile, quanto tempo de live já? Quase 2 horas. Não, com essa aqui vai ser 4 horas, né? Com essa live aqui vai ser 4 horas de live hoje. Bom, eu acho que não sei. Não sei se vai ter mais ataque live. Só falta um. Um CV10 pra fechar, galera. Somente um. Valeu, de tudo tem. Tamo junto. Marcos Paulo, manda um salve pra minha esposa Josilene. Salve aí, tamo junto. Obrigado de tudo tem. Obrigado pelo like, cara. Você é top demais, meu amigo. Tamo junto, cara. É, não ganho nada. Não ganho nada. Farmo de quê? Agora eu tô farmando de nada, praticamente. Mas eu farmo de mineiro, normalmente. Mas é que agora eu não tô tendo nem tempo de farmar. É, puxado, Alan. Puxado, cara. Mas, meu amigo, de tudo tem, cara, você é top, meu amigo. Tamo junto, de tudo tem. Valeu pelo likeão aí, cara. Ó, tem ataque dos caras, rapaz. Vamos ver aqui. Até que fim que os caras acordou. DG Alves, boa noite aí. Salve pra galera aí. Vamos ver o que o cara vai fazer aqui, cara. Vamos ver o que, que esse cara vai fazer esse ataque, hein? O que, que vai dar nesse ataque aqui? Desse gringo. Esse cara é indiano. Vinícius Clash, cheguei e já meti os dois pés no like. Obrigado, cara.
Ah, sim, cara, ganha sim. Verdade, ô destruidor. Mas dinheiro que é bom nada, mas eu ganho os inscritos aí, tamo junto. Olha isso, hein? Aqui é feio, hein, cara? Aqui é feio, tem balão aí. Tem inferno ainda, já era. Feio dos caras aqui, hein? Acompanhei as duas lives hoje. Boa, Biel, boa. Aqui já era. Ó, os caras, ó. Boa noite, Ademir Trindade. Salve aí, cara. Power Clash, boa noite, cara. Obrigado também pela presença aí. Não, Alex. Aqui já era, aqui já era. Já era, pessoal do clã indiano aí, já era. O Jonas Pimentel quer que eu mando um salve pra esposa dele deixar ele jogar coque. Pô, aí sim, aí... Se ela aliviar, então salve pra Lady. Se ela deixar você jogar coque, tá de boa, cara. Já era. Reginaldo Santos, esse gringo aí não vê os vídeos, né? Não vê não, não vê não. Samuel Santos, boa noite aí, cara. Vamos mostrar, vamos mostrar. Deixa eu mostrar esse ataque de novo aqui, galera. Ô, louco. É o último salve para as esposas aí, hein, cara. Um salve para Sabrina. Fechou. Tá de folga terça que vem, Dom. Terça que vem por quê, Ademir? Terça que vem não, segunda, né? Terça tem live, terça tem live. O Artim, salve aí. Cheguei agora já dando o like. Obrigado, tamo junto. Vamos ver aqui de novo, galera. Vamos ver esse ataque aqui dos caras aqui. Acabou a água de novo aqui. Acabou mesmo? Cara, acabou a água mesmo. Já era. Hip água, galera. Hip minha água aqui. Ainda bem que tá acabando a live, senão não ia conseguir falar com vocês. Jean Diniz, boa noite aí. Obrigado, Jean. Tamo junto. É, já joguei PUBG, cara. Já joguei PUBG. E Free Fire também. Fortnite também joguei, mas eu joguei mais PUBG. É, tá complicado, Ademir. Tá complicado, cara. Tem muita live pra fazer. Muita live. Esse foi o ataque do cara aí, ó. Já joguei, ô Rodolfo, já joguei sim CS, joguei muito CS. Primeiro CS, então, joguei muito. Uzumaki, boa noite, meu amigo. Obrigado aí pela presença. Uzumaki, tamo junto. Não, não tem Instagram, galera, não tem. Não tem Instagram. Hoje, salve pras esposas, agora só outro dia. Não, de boa, pode falar, players, pode falar, cara. 7 anos, jogou bastante tempo, hein, Rodolfo? Valeu, Daniel, obrigado, cara. Amanhã, 2 horas, temos mais live aí, Brasilzão. Tamo junto, amanhã, 2 horas da tarde, tem Brasilzão aí contra Uzbequistão. Galera, eu esqueço o nome desse país, não sei porquê. Ih, aqui já é scout, galera. Aqui é scout. Não, eu vou mostrar que é scout, pessoal. Aí não dá, né? O cara fazendo scout já? Nem fechou CV10, o cara CV10 já tá atacando. Entendi nada. Mais 8 minutos, mais 6 minutos de live. Mais 6.
Já tem live terça, gente? Já tem, Ademir. Já tem live terça. Já tem, cara. Você pode mostrar um ataque no futuro? Podendo no futuro? É boa, essa é boa. Manda um salve pra mim. Mandar um salve pra minha esposa, né, cara? Com certeza. É boa essa pergunta, players, mas no futuro ainda não. Quem sabe na próxima live eu posso mostrar um ataque do futuro. Amon, GG Brasil, GG Brasil. Evandro Casarotti, o que é Scout? Scout quando você pega, no caso, uma vila CV10 e ataca um CV12 ou um CV11. Aí você vai descobrir onde tem lá, digamos assim, as tropas, qual é a tropa de castelo, onde tem Tesla. Tamo junto, Vinícius. Tamo junto, cara. Valeu aí. Mobile, ô Destruidor. Joguei o PUBG do iPad. Não joguei no computador, não. Mais 5 minutinhos, galera. Mais 5 minutinhos aí. Deixa eu ver o que o cara fez aqui. Vamos ver o que o cara fez. Vamos ver o que esse cara tá arrumando aqui. Qual é a pior tropa? Cara, pior tropa? Difícil, porque... Como é que eu posso te falar? Servinho. Servinho pra mim é pior tropa. Eu não uso. Não posso mostrar, ô Ranieri. Não posso mostrar porque é scout. Se fosse 11... É, 12, 12, eu poderia mostrar. Como é scout, aí não dá pra mostrar. O cara fez 24%, ó. 24% aí não dá. Samuel Santos, aprendi a atacar assistindo os vídeos dos ataques do Enzo do Marinal. Boa. É, Leviathan, seu clã vai ficar sem salvo, cara. Mas tamo junto. Mikael do Clash, 6.136 troféus. Boa, boa. É porque eu não faço ataque, né? Eu não faço, galera. Lalum, por isso que eu não uso servo. Ô, louco, sortear 14k de gema. Aonde? Nem eu tenho gema assim, galera. Eu tenho 1.000 gemas aqui, ó. Vocês... Não, tá doido, não tem nada. Galera, falta 4 likes, 5 likes pra bater 300 likes. Bora deixar likezão quem esqueceu aí, cara. Vamos bater 300 likes aí nessa live aí. Qual a técnica de dropar com os dois dedos? Ah, não sei, Breno. Não sei. Não faço Lalum. É, eu dropo com o dedo só. Bom, falta um CV10 pra cair, cara. Falta somente um CV10 pra cair aqui do Sky09. Ô, louco, não sei não, hein, Alex. Não tô sabendo de 14k de gema não, cara. Rodolfo, muro e o servo pra terminar de upar. Servinho aqui, ó. Falta o golem de gelo e o servo amanhã. Mas amanhã eu uso o martelinho. Martelinho é GG. É fila indiana. É verdade. Dropa os mares em fila indiana. Se bater 100k. Faz ataque live, Don. Não tem ataque pra fazer, galera. Não tem. Boa noite, Leonardo Santos. Salve aí. Psico Reborn, cara. Será um prazer, cara. Só tem que achar agora... É, cara, desculpa mesmo, mas tá difícil achar tempo pra fazer outras lives. Tô cheio de live aí. Ó, 307 likes. Galera, obrigado aí pelos 308 likes. Tamo junto, cara. Não, essa meta de dislike aí, ô players, não tem, cara. No canal não tem. Não tem, cara. O canal nem merece dislike, pra falar a verdade. É, eu acho que as lives merecem só like. Eu acho que merece só like. É, bateu 5 dislikes, verdade, mas... Tá tranquilo. Importante que o pessoal sabe que o trabalho é bem feito aí. A gente se dedica aí, cara. Então,
Tá tranquilo. Se bater 100k, eu vou sortear 14k de gemas? Não, não tem como não. Tem como não, galera. Ô, louco. Nem sei quanto custa. Quanto custa 14k de gemas? 380 conto, rapaz. É muita, galera. É muito caro. Live show de bola. Tamo junto, galera. Vai ganhar patrocínios? Né? Quem sabe? Galera, é o seguinte. A live vai ficando por aqui. Muito obrigado a todos aí. Amanhã tem a parte final dessa guerra por volta de 4h30. É, umas 4h30 aí. 4h30 eu vou mostrar o final dessa guerra. Mas tá bem encaminhado aqui pro Anarquia ganhar esse campeonato, hein? Eu acho que vai ganhar, cara. Tá bem, tá muito bom. Meus amigos, muito obrigado mesmo aí de coração. Todo mundo que ficou até agora na live. Duas lives hoje, hein? Meu amigo, duas lives. Merece like pra caramba. Amanhã tem CWC4 Brasil contra o país... Cara, não gravei ainda. Uzbequistão, cara. Uzbequistão. Vou gravar esse nome. É, pode ser, Jonas. Pode ser, cara. Mas, pessoal, fica com Deus. Amanhã tem livezona pra vocês. Já tá sabendo. 14h, livezona aqui no canal Brasil e Uzbequistão. Tamo junto. Obrigado, minha esposa, por me dar essa moral mais uma vez. Amanhã tem surpresa. Galera, amanhã tem top, top, top. Amanhã vai ter muita surpresa pra vocês. Vocês vão gostar demais. Vão gostar demais. Ó, vamos ver aqui. Último ataque da noite aí. Vamos ver se vai fechar. Pronto. Pra fechar, então. Fechar aqui. Último ataque, último ataque. Tinha ataque live, então vamos mostrar esse ataque live. Não, é surpresa. Surpresa amanhã. Vocês vão gostar demais. É a última da noite aqui pra encerrar. Tem que fechar com PT. Fechar com PT aqui que vai ser top, hein? Um Alk Lalum dá conta Selene. Não sei quem que ataca, mas é um Alk Lalum aí. Não, Gustavo. Tem que estar na live. Tem que estar na live amanhã. Olha o Brawl Stars. Tem que ter coisa aqui do Brawl Stars aqui, ó. Dancinha amanhã, não. É melhor que dancinha. Vocês vão gostar demais. Vocês vão gostar. Ó, quebra-muro teste, hein? Top, hein? Desarmou bomba GG ali, hein? Boa, destruidor. Boa, boa. Ai, meu Deus. Olha a mitagem ali, hein? Usou um servinho pra matar a arqueirinha, cara, que tava batendo nas curadoras. Meu amigo. Nível extremo de mitagem ali agora, hein? Mito agora essa... Nessa... No serving, hein? Não tem mais detalhes. Amanhã fica ligado na live que vocês vão gostar. É isso aí. A live amanhã vai ser top. Patrocínio. Bem que podia, né, cara? Poxa, seria bom. Tô precisando comprar um equipamento novo pro canal aí pra ficar mais top ainda as lives, mas... Não é... Não, acho que patrocínio não vai rolar não, cara. Não vai não. PT aqui, eu acho, hein? Ah, meu amigo, aqui fechou. É, eu preciso comprar uma placa de captura, o Alex. E um cabo, cara, do iPad pra ligar na placa de captura. Mas vai, uma hora a gente vai conseguir. É, a plaquinha de captura é cara, mas tá de boa. Vai que de repente aparece aí um patrocínio aí. Ó, fechou, hein? Nossa, galera, feio time, não acredito. Meu amigo, não foi, hein? Alex, é da Elgato. É Elgato HD60S que chama essa placa. É USB. Quanto custa pra ser membro? R$7,99 por mês. Não foi PT, hein? É, Dom, diz aí sua conta do banco.
Tem um aplicativo que se você gravar com ele, dá patrocínio. Não, galera, hoje minha live já é de boa. Só que se eu tiver essa placa de captura, vai ser melhor ainda. Não, eu não preciso do recorde, ô players. A minha live já é top, mas eu preciso... Top que eu faço assim, a transmissão é boa, mas se eu tiver uma placa de captura, vai ficar melhor ainda. De repente eu consigo transmitir pra vocês em 1080. Mas tá de boa. Ele vai gravar em 4K. Já pensou? 4K seria top, hein? Meus amigos, muito obrigado. Agora a gente vai fechar a live aí. Faltou só aquele CVA10 pra cair, mas não caiu. Que pena. Amanhã tem mais live pra vocês, 2 da tarde. Espero todo mundo no canal. Galera, não esquece, almoça cedo, 2 horas da tarde. Então, meu amigo, fica ligado que amanhã tem live zona top pra vocês, Brasil e Uzbequistão. Valeu, Ademir, tamo junto, valeu, Queen of Dead, obrigado pela presença, Warlen, obrigado, Biel das Galáxias, valeu, Gustavo Nartzin, Iago Queiroz, Destruidor, Gabriel Pinheiro, Reginaldo Santos, deixa eu ver todo mundo aí, um sol pra todo mundo aí, obrigado mesmo pela presença, valeu, tamo junto, galera, até amanhã, se Deus quiser, um abraço pra todo mundo e fui!